só pensando em ti. E o sonho acordado com o sabor dos teus lábios. Esta noite quero ter-te aqui para dançar só comigo e levares-me ao delírio. Vem me amar, vem comigo, vem dançar. Quero sentir o teu corpo. Esta terceira e última parte desta edição da manhã, com José António consigo até às 10, nesta estação em que estamos a ser escutados em três frequências: Vila de Rei FM 103.2, 88.4, ERC Golgã e Rádio Cidade Tomar 90.5, em parceria com estas três estações de rádio: Vila de Rei, ERC Golgã e Rádio Cidade Tomar. Bom dia, se só agora entrou em contacto connosco neste Dia Mundial. Este dia é um dia especial, o Dia Mundial do Sorriso. Sorria, que faz bem à saúde e dê alegria e transmite a felicidade a quem mais precisa dela, especialmente aqueles que estão doentes. Se calhar um amigo que está longe e que está a precisar desse seu sorriso, é naturalmente desse seu carinho. Ricardo José está em estúdio, como tínhamos anunciado, nesta terceira e última parte, para nos falar deste seu mais recente trabalho, Regresso. Ricardo, bom dia. Não é novidade e quase que dispensa as apresentações, és desta casa há muito tempo, há uns bons anos, voltaste agora e tens um espaço que é um clássico das rádios a nível mundial, que é os discos pedidos, A Hora do Ricardo. Ricardo, vamos falar deste teu CD, Regresso, por estás de regresso, é isso? Bom dia a todos os ouvintes, bom dia António. Sim, durante algum tempo fora dos CDs originais, vamos dizer assim, e de facto este CD é o regresso de Ricardo José a solo. Nós queríamos marcar, portanto, este regresso e foi com este CD. Já voltamos, o Ricardo tem ali um microfone que está um pouco constipado. Em casa que eu não fico. Estava constipado, mas já não está. Não, Ricardo, agora olá, sim. Agora bom dia a todos. Bom dia, Zé. Olha, falávamos deste regresso, só para pedir que te repitas. Portanto, este é um regresso de novo com novas canções, não? Sim, este CD, portanto, marca o regresso do Ricardo José a solo e aos CDs originais. Estive durante algum tempo ausente deste meio, deste mercado. E portanto regressei já o ano passado com um álbum que foi lançado pelos 20 anos de carreira, e este ano queríamos lançar um CD de originais para também marcar este regresso a esta vida da música. Olha, já lá vão quantos CDs com este? 7 originais e 2 coletâneas. Começaste a cantar em que ano? Em 96. Em 96. Exatamente. Lembras-te dessa primeira vez? Como é que foi? Então onde é que foi? Então não lembro. Onde é que foi? Assim, a solo foi, portanto, em março de 97, portanto já tinha lançado o meu primeiro disco e foi a primeira atuação que eu fiz a solo, foi em França, no Havre, juntamente com o Tony Carreira. Foi, portanto, fiz a primeira parte do Tony e foi aí feito o meu lançamento do meu primeiro disco. Tinhas duvidado? Tinha 19. 19 anos. Nós temos aí um cartaz da festa, vamos recuar, 2011. Estou muito novinho. Exatamente. Mesmo muito novinho. Estavas na Rádio Cidade de Tomar. Exatamente. Estavas na Rádio Cidade de Tomar em 2011. Fazia um programa com a Cristina. Exatamente. Na parte da manhã. Exatamente. Exatamente, os dois. Recuámos assim uns bons anos. E achas, ainda há pouco falávamos em off, microfone fechado, enquanto esperávamos naturalmente esta entrevista. Tu achas que hoje um artista em Portugal consegue sobreviver da música? Eu acho muito difícil.
Aliás, eu tenho muitos colegas que estão no mesmo meio que eu e passam muitas dificuldades. Acho que é neste momento do campeonato, como costuma dizer, é muito difícil viver da música. No meu caso, não é porque eu trabalho, não é? Tenho uma empresa e trabalho todos os dias, mas sei que tenho colegas meus que só vivem disto e que têm muitas dificuldades. Se não fossem os pais a ajudar, tinham muitas dificuldades. Ou seja, tu nestes anos todos, agora que tens uma empresa, és empresário, estás numa outra vida, és papá, a tua vida mudou bastante. Já agora, deixa-me dar um beijinho à minha mulher que faz anos hoje, senão ela... Parabéns para senão... ela. Estou a ver, estou vivo. Não comes, não almoças. Exatamente. Não almoças hoje em casa. Ela dá-te 5 cêntimos e vai comer onde quiseres. Exatamente. Olha, Ricardo... O que é que fizeste desde então, desde a altura que começaste a cantar e até seres empresário? Vivias da música ou o que é que tu fazias? Sim, aliás, quando eu vim de França para Portugal, vivia da música e, de facto, iniciei depois o meu percurso na rádio. Exatamente. Também foi, não foi só pelo dinheiro, mas foi sim também para tentar-me desenvolver a nível de dicção, a nível de muita coisa, e a música fazia parte de mim, era uma maneira de viver nela. Claro. Porque eu acho que a rádio faz parte da música, pronto, fazia parte do meu percurso e ainda faz. Infelizmente não é o meu principal, mas tenho muita pena, mas cá estou eu ao sábado. Exato, por isso sempre a matar o bichinho. Bom dia, bom dia! Exatamente. Olha, Ricardo, mas mesmo assim, falávamos também aqui em off, que quem vive da música não consegue viver, não está bem, não, de certeza que não tem motivos para se preocupar quando acorda todos os dias. Exatamente. Ou seja, estes tempos desculpem a expressão ouvindo das vacas gordas, já era. Sim, se recuarmos 20 anos, há 20 anos era diferente. Já era, e antigamente, há uns anos atrás, as editoras apostavam em ti e portanto ajudavam-te naquilo que era preciso. De hoje em dia não, se o artista não tiver dinheiro para pagar a sua própria gravação, a sua própria promoção. Ou seja, é o artista que paga isso tudo, não é? Sim, sim. Mas há muitos anos atrás as editoras pagavam isso. Exatamente. Não é? Exatamente. Eu ainda fui um deles. Uhum. Que era uma aposta da editora. De hoje em dia as apostas da editora são muito poucas. Muito poucas. E aqueles que... A maior parte deles que lançam os discos têm que pagar os discos, têm que pagar a gravação, têm que pagar a promoção. Claro. Pronto, faz parte. Antigamente vendia-se CDs, vendia-se cassetes, de hoje em dia não se vende. As editoras não conseguem viver com aquilo que se vende, por isso tem que apostar por outras coisas. Não? Olha, com o desaparecimento do CD, fala-se muito, isso vai acontecer nos próximos anos. Tu dizes que já há neste momento algumas editoras que têm umas plataformas online que faz com que as pessoas tenham acesso, comprem as músicas, As editoras e os próprios artistas têm sites, têm páginas no YouTube. Que são, portanto, recebem por visualizações. Vais ver o vídeo, vais ouvir a música e o próprio YouTube depois paga um X% ao artista ou à editora. E muitas das editoras e artistas vivem nisso, sim. E isso é o que está neste momento, está a ser moda e achas que é o futuro? Passa por aí, sim. Acho que sim. Achas que vai-se perder o hábito de se comprar o CD enquanto existir, não é? Eu acho que já se perdeu. Já se perdeu, não é? Eu acho que já se perdeu. Embora eu vejo que, por exemplo, na Zona Norte, as pessoas estão muito mais ligadas a comprar o CD. A Zona Centro, a Zona Sul, já nem é assim tanto. Uhum. Preferem ir à net, buscar a música, ouvir, e se gostarem, então compram. Claro. Mas lá em cima não. Lá em cima compram um CD, sim. Compram um CD. Exatamente. Olha... Aliás, a maior parte dos distribuidores e revendedores de CDs e cassetes são lá de cima. Tu és autor, és compositor, és tudo, não é? Eu tenho de fazer um pouco de tudo, sim. Nestes teus trabalhos. Um pouco de tudo, sim. Embora este CD tenha a participação do Zé Carlos Monteiro e do José Soares, do Carlos Soares, aliás, que são pessoas que neste momento escrevem um pouco para toda a gente, para Saúl, Bombocas, enfim, para todos. Claro. E eu fui um deles, graças a Deus. Exatamente. Olha, isso também é importante, estar com pessoas que estão no meio e que estão com algum nome. E o Zé Carlos Monteiro e o Carlos Soares deram-me essa oportunidade de poder gravar com eles. Porque hoje em dia é assim, tem que se ter também a oportunidade de poder gravar com estas pessoas, porque claro, nem sempre se consegue.
Olha, pagando. Deixe nossos convidados que vêm à festa, à nossa festa, porque tu também fazes parte desta família que é a Rádio Cidade de Tomar, que vem à nossa festa. Uma coisa que eu tiro das muitas entrevistas que tenho feito nestes últimos dias é que eles dizem que não têm férias, um artista não tem férias, ou seja, canta no verão em Portugal, mas depois, aonde há verão, por exemplo, agora é verão, vai ser inverno em Portugal, mas nos outros países é verão, sempre é diferente. E os artistas passam sempre a cantar ao longo do ano, ou seja, vão para outros países, vão para os Estados Unidos, vão para o Brasil, vão para a Suíça, vão para a França. É um bocado assim também contigo, ou já foi, ou como é que é? Não, é um pouco assim. O artista ou o cantor que está neste meio, geralmente fim de semana não tem, porque no verão é o verão, pronto, trabalha-se um pouco para todo lado e em Portugal. No inverno é mais lá fora, sim, França, Suíça, Europa, e não só. Portanto, é um pouco assim, os fins de semana ficam muito contados. Nunca cantaste no Olympiá de Paris? Não. Já cantei, mas foi quando eu, antes de lançar a minha carreira a solo, fazia quando parte. Era pequenino. Exatamente, quando era pequenino. Cantava num coro infantil, que acompanhava muitos artistas franceses, onde eu tive e onde eu fiz a minha formação musical. E portanto foi lá que eu estive no Olympiá, e não só, em grandes salas em França. Em grandes salas em França. Olha, agora as coisas, tu, além de teres este à parte, este hobby cantar, tens também fazes parte, és vocalista da banda T de Tomar. Exatamente. Como é que tu consegues conciliar isto tudo? És empresário, és cantor, cantas num grupo de baile, és radialista. Há um ditado que diz que quando se corre por gosto não cansa. Não se cansa. Pronto, é um pouco assim. É para tentar arranjar. Mas quando tiveres 90 anos, pagas a fatura. Isso também é verdade. Mas daqui até lá são os anitos. Ainda são os anitos. Mas de facto, quando se tem gosto naquilo que se faz, tenta sempre arranjar tempo por tudo. E depois as coisas têm que ser muito bem organizadas, não é? Não pode ser as coisas à toa. Claro. Mas de facto dá-me gozo, gosto muito de ter uma vida muito movimentada. Aliás, a minha mulher diz que quando estou em casa parado, assim, pá, mas estás doente, o que é que se passa contigo? Porque não sou uma pessoa de ficar parado, pronto. Exato. Como é que tu consegues conciliar, por exemplo, deitaste tarde no sábado, madrugada, já na madrugada de domingo, e tens que estar num canal de televisão, algures, à beira-mar plantado, a cantar, a fazeres a promoção deste CD? Imagina, tens que ir para o norte ou tens que ir para o sul. Olha, ainda por exemplo, o fim de semana passado estive, portanto, em Vieira do Minho, no Somos Portugal, na TVI. Uhum. E no sábado tive espetáculo e dormimos 2 horas e arrancamos. Mas isso, quando se tem gosto naquilo que se faz, ultrapassa-se isso rapidamente. É um bocado disso. Olha, vamos fazer aqui uma pequena pausa na nossa conversa. Vamos ouvir esta A Morena e a Mulata, de Ricardo José. É o nosso convidado nesta última parte. Ias fazer qualquer coisa? Sim, um tema que foi gravado, o videoclipe em Tomar. Aliás, eu queria agradecer a todos os tomarenses que me ajudaram, que foram alguns, que me ajudaram a realizar este sonho, a gravar um videoclipe em Tomar, na minha cidade, uma cidade que eu gosto muito, e por onde eu vou, tento sempre falar nela. Eu sei que é verdade. Vamos lá, Morena e Mulata. Salão, onde vi uma morena, com cabelo bem comprido, bem bonita a pequena. De repente apareceu uma linda mulata, com trancinhas no cabelo, que logo me encantou, com seu olhar tão belo, e a cigana assim cantava, e a mulata ali gritava. Foi todo mundo pra pista, pra com ela. A cigana e a mulata meteu tudo a vibrar. Ninguém vai perder, ninguém vai parar, com este kizomba de se todo mundo vai dançar. Tudo vai tremer,
perder. Ninguém vai parar com este kizomba de ir. Se todo mundo vai dançar, tudo vai tremer quando o som tocar. Seja mulato ou cigana, kizomba de ti vai amar. Ninguém vai perder, ninguém vai parar com este kizomba de ir. Se todo mundo vai dançar, tudo vai tremer quando o som tocar. Seja mulato ou cigana, kizomba de ti vai amar. Mulata de Ricardo José. Olha, Ricardo, vamos continuar a falar de festas e de presenças. Falavas agora em off que vai estar? Vou estar no aniversário do CIR. Agora não me recordo bem a data, mas acho que é agora finais de outubro, princípio de novembro. Acho que é por aí, sim. Pois, instituições de solidariedade, festas para a angariação de fundos, tu nunca dizes que não? É assim, eu nunca digo que não. Desde que tu possas? Exatamente, desde que possa e que veja que tem algum cabimento, não é? Porque há muita coisa que infelizmente as pessoas aproveitam um pouco, não é? Sim, exatamente. E eu falo porque em espaço de 3, 4 meses, desde que comecei portanto, a aparecer outra vez na TV, todos os dias tenho tido propostas para espetáculos de solidariedade. Beneficência, etc. Então. Tentamos filtrar o máximo possível. Mas como é que tu consegues fazer a triagem disso? Como é que tu consegues saber se é que aquilo é uma organização intencional, não é? Essas coisas. É assim, tentamos perceber, mas é difícil, não é? Claro. Apoias-te em alguém? Tente ver se é credível. Normalmente os representantes dos artistas telefonam-se uns aos outros. É pá, tu foste convidado para. É pá, que aquilo sim, é sim. Assim. Há outro que diz que aquilo é pá, aquilo não é sério. Pá, aquilo não sei o quê. Quando é através da produtora, porque eu faço parte de uma produtora, que é a AM, já agora, que é a produtora do Emmanuel. Do Emmanuel. Portanto, faço parte, portanto, sou artista da AM. Quando é com eles, geralmente uns é que tratam disso, não é? Agora, ultimamente, e sabes que a nível destas coisas do Facebook, toda a gente se consegue falar e sabe-se tudo, sabe-se exatamente. Tudo. E tenta-se por aí procurar as coisas, não é? Se há uma conta específica, qual é o objetivo do espetáculo, tudo isso tentamos procurar por estes meios de comunicações, embora muitas vezes não é fácil, mas claro. Tentamos. Então. Olha, e como é que achas que vai acontecer o próximo ano? Este álbum acaba de ser lançado, este regresso do Ricardo José, achas que para o ano vais ter solicitações, espetáculos? É assim, as coisas estão bem encaminhadas, já há muita coisa prevista, já se fala de muita coisa, também fala-se de alguns projetos de gravação de alguns temas novos, portanto está tudo um bocado em cima da mesa, mas as coisas estão a fluir bem. Estão a fluir bem. Olha, e a tua empresa? Tu és uma empresa, vamos aqui dizer, a kebab. Exatamente. A gente aqui quer saber tudo. Queremos saber tudo. Estou ligado a uma empresa de produtos alimentares, propriamente kebab. As coisas estão a funcionar bem, embora, como nós falávamos há pouco... Já conheceu melhores dias. Exatamente. Isto é muito complicado em todas as áreas. Mas é assim, o come e bebe funciona sempre um pouco. Claro. O problema é que, aquilo que nós estávamos a falar, as pessoas têm cada vez menos dinheiro, mais dificuldades, e comer fora mais difícil se torna. Claro. Mas assim, eu trabalho muito nas grandes cidades, e nas grandes cidades vai-se trabalhando. Sim. Olha, para as pessoas que estão agora a ouvir falar e já ouviram falar em kebab, o que é o kebab? O kebab é uma carne que roda numa máquina, um grelhador que... Mas que tipo de carne é que é? Tudo menos porco, porque como isto é um produto do Médio Oriente, portanto é um produto muçulmano, eles não comem carne de porco, portanto não pode ser de carne de porco. Basicamente nós em Portugal trabalhamos com três tipos de carnes, que é o frango, o vitelo e o peru. E é a partir daí, portanto é um grelhador que em vez de estar deitado horizontal, funciona vertical. Exato. E depois é servido em sandes ou em prato, ou mais em sandes, mais conhecido como sandes. Olha, Ricardo, as idas às televisões são uma mais-valia, mas
Que era o que eu quero dizer, no fundo, isto é, saibas do bolso também, não é? Os artistas deslocarem-se às televisões... Sim, sim, não é... despesas com isso, não é? Porque deslocações, se levares músicos ou se levares bailarinas, sai do teu bolso. Acrescenta. Exatamente. Por isso, as televisões são importantes. É um grande meio de comunicação e de visualização, e são importantes o artista fazer. Mas sim, que tem custos. Olha... este é mais um CD, não ficas por aqui, ou seja, tu queres... Eu espero que não. Aliás, nós já estamos... Nunca desististe, nunca pensaste em acabar? Não. Porque isto é um vício. Quando gravas o primeiro, queres sempre gravar o segundo, e depois o terceiro... Isto é como um filho, como um filho quase. Exatamente. Né? Quase como um filho. E nós já estamos em conversações com o próximo disco, portanto já as coisas já se estão a falar, sim. Olha... este regresso de Ricardo, como é que tu és, quem é que escolhe o nome dos álbuns? És tu que dás a ideia? Geralmente somos nós, sim. Geralmente sou eu. Este até foi uma vez, portanto, eu trabalho com um fotógrafo que é muito conhecido, que é o Edgar Rafael, que é um fotógrafo que trabalha com muita gente, Sam Ralph, Badocha e Companhia Limitada, e ele é que fez a minha sessão fotográfica. Aliás, na quarta-feira, no feriado, fizemos outra sessão fotográfica, porque tu vais achar piada, mas não tem muita piada. Quando eu fiz a minha primeira sessão fotográfica, estava um bocado gordo. E desde aí perdi 20 quilos. E então, exatamente. E então ele dizia: epá, mas a gente está a pôr fotos que tu já não és aquele. Portanto, vamos ter que atualizar a tua imagem. E então tiramos fotos novamente na quarta-feira para atualizar isso. E de facto, ele é que me tem orientado muito nestas andanças dos YouTubes, dos Facebooks e essas coisas, porque de facto é o futuro, é o futuro. Claro. E ele é que batizou o álbum como regresso na altura. Claro. Olha, este é um ano que fica marcado por duas coisas, e eu tenho que tocar nisto, apesar de poder mexer contigo. Duas coisas: uma foi de saúde, tiveste alguns percalços de saúde. A outra foi a perda de alguém muito especial para ti. Foi, sim, sim. O meu avô faleceu este ano. É complicado porque era um pilar. Ele sempre me acompanhou desde o início. Aliás, as primeiras entrevistas de rádio, as primeiras coisas que eu fiz a solo, como os meus pais trabalhavam, não podiam ouvir comigo. E ele é que me acompanhou durante muito tempo. Ainda hoje me acompanha. Não está presente, mas ainda hoje acompanha-me. E de facto, este ano foi um ano muito complicado. Mas pronto, olha, temos que ultrapassar essas coisas. Ele para ti era um ídolo e era também um fã. Não é? Exatamente. Era. São pessoas que não se esquecem. Era um amigo. Exato. Era um amigo. Exato. Olha, Ricardo, vamos ouvir mais um tema. Sugere-nos agora, venha daí uma ideia tua, o que é que vamos ouvir? Olha, já que ela faz anos hoje, acho que devias passar a minha mulher. Então vamos ouvir a minha mulher aqui na voz do Ricardo José. Saiba amar a minha mulher, não há outro igual. Acho que
Minha Mulher, que é dedicado, neste caso, à esposa do Ricardo José. Ricardo, estava a ouvir esta canção dedicada à tua esposa. Onde é que fica a família nisto tudo? Tem sido o teu elo de apoio? Depois é melhor ligados. É assim, a família é sempre um apoio e é sempre uma grande ajuda. Para já, pelo equilíbrio emocional, não é? Claro. E de facto, a minha família, tanto a minha mulher como as minhas filhas, como os meus pais, os meus sogros, têm sido uma grande ajuda em tudo, não é? Sabes, quando tu estás bem dentro da tua própria família, as pessoas sentem e ressentem e a tua felicidade muda muito, não é? Exatamente. O facto de chegares tarde a casa, quando estás em... Já faz parte. A tua mulher não diz, fica lá fora, dorme debaixo da ponta. Não. Mas a minha mulher, eu costumo dizer que é uma chata, porque se eu geralmente digo, olha, vamos começar. Ela sabe que geralmente 4 horas, 4, 5 horas, se forem 6, já me está a telefonar. Então, estás aonde? Estás bem? Isso também é importante. Quando chegas a casa às 3 da manhã, vais acordar a que horas? Sim, porque tiveste toda a noite de olhos a... Depende o que houver a fazer no dia seguinte. Exato. Por exemplo, olha, quando vou tocar à sexta-feira, sei que tenho rádio ao sábado, portanto vou dormir pouco. Mas geralmente depois da rádio vou sempre dormir 1 hora ou 2, se me deixarem, claro. Claro. Mas tem que ser assim. Olha, as tuas filhas são fãs do pai, daquilo que são, ele faz? São. E o que me preocupa mais é que gostam muito disto. A Lara canta, a Lara já quer, portanto a Lara já tem 14 anos, portanto já é uma mulherzinha. Já quer ir comigo, já anda atrás de mim, isso também preocupa-me um pouco. Fico um bocado preocupado. Tens de trazer uma arma. Exatamente. Mas a Lara é uma pessoa, uma rapariga calma, muito calada, um pouco como eu. Agora a Leonor não, é completamente o oposto. A Leonor não é capaz de estar 5 minutos parada, ela tem uma pilha. E também, pronto, mal vê um microfone, põe-se logo a cantar, a dançar, também preocupa-me. Olha, cantas num grupo de baile, és cantor também desde há muitos anos. Mas diz-me uma coisa, isto da rádio é um bichinho em que não há antibiótico na farmácia à venda para se poder combater, não é? Não, é o gosto. Não, é um quando gosto, se gosta, gosta-se sempre, não é? É um gosto e é aquilo que nós estávamos a falar há pouco em off. O mais engraçado é tu andares na rua e pronto, e temos aquela hora de despedidos e de facto aquilo que as pessoas me têm identificado muito que é o bom dia, bom dia. É o bom dia, bom dia. E de facto quando às vezes estou na rua, bom dia, bom dia, e eu, olha, ouvinte. Exatamente. E de facto isto é muito gratificante, não é? É muito gratificante e ajuda muito. A rádio uma pessoa entra aqui e fica logo bem disposto. E tens de estar bem disposto, não é? Porque as pessoas não te veem, ouvem-te, e se tu não estiveres bem disposto, as pessoas também não pronto, ficam. Aliás, eu acho que uma vez, foi logo no início, aliás, foi quando houve aquelas situações de saúde do meu avô. Não estava muito, muito contente na rádio e as pessoas diziam, mas você está doente, e ressentem logo. Claro. Por isso é que a gente tem que entrar aqui sempre bem disposto. É um bocado assim. Olha, a rádio ouve-se, mas não se vê. Nunca aconteceu estares numa superfície comercial, num concerto ou num sítio qualquer, e as pessoas, este é que é o Ricardo. Aconteceu muitas vezes. Ainda ontem aconteceu. Porque as pessoas fazem uma ideia mais ou menos de que aquela pessoa como ela é, magra, gorda, moreno, musculado, etc e tal. Mas olha, o mais engraçado é que as pessoas, ainda bem, não é? Me têm dito que, epá, você é mais magro que na televisão. A televisão engorda bastante. E eu fico muito contente. E é verdade, a televisão faz as pessoas maiores e naturalmente mais fortes. Olha, Ricardo, vamos terminando esta nossa conversa. Interessante contigo, que tu naturalmente dispensas apresentações, és uma figura muito conhecida no meio tumarense. Algo que ficasse por dizer e que tu queiras acrescentar a esta nossa conversa? Olha, aquilo que eu gostava realmente é que os ouvintes aparecessem no dia 20 de outubro, na festa da rádio, porque é importante para nós locutores, mas também para nós artistas, ter um recinto recheado de pessoas. Claro. E aquilo que eu gostava é que nós tumarenses fôssemos mais populares. Acho que nos falta um pouco a alegria. Eu acho que a cidade de Tomar devia viver mais e não só agradecer a cidade que nós temos. Temos uma cidade lindíssima, temos que a preservar e temos que lutar por ela, lutar no sentido de divulgá-la e animá-la, não é? Exato. É uma pena, porque tenho falado com muitos dos artistas que aqui passaram ao longo destes anos.
Tomara devia de organizar coisas mais populares, eu acho, em minha opinião. Eu também acho isso. É uma luta de muitos anos. Acho que de hoje em dia, e nota-se, não é? Por exemplo, ainda há pouco tempo estive na festa da Rádio Clube do Lamego, e é aquilo que eles dizem, pá, a gente faz concertos rock, vai meia dúzia de gente, ou pouco. A gente faz um espetáculo popular, é um enchente. É um enchente. E acho que Tomar também devia passar nisso. Devia Exatamente. Pensar mais popular, entre parênteses, não é? Exato. Tentar fazer uma coisa mais animada, porque acho que o povo merece, não é? Eu acho que sim. Ricardo, olha, um grande abraço. A gente obrigado, Zé. Obrigado a todos os ouvintes. A gente, estamos aí aos sábados, com a Hora do Ricardo. Amanhã. Exatamente, discos pedidos, acho que é uma estrutura, é um programa que também é um clássico das rádios a nível mundial, se não o número um, é o programa que maior audiência, mais participação, as pessoas gostam, não é? Aquela história da dedicatória, fazem 1000 dedicatórias às pessoas, não é? Exatamente. À tia, à prima, ao filho, ao afilhado, à vizinha do lado, à pessoa que está na agricultura. Eu acho que é interessante e acho que isso é muito importante, mas é um clássico, de facto, a edição de discos pedidos é um clássico. Já não havia alguns anos aqui. É um produto que tu gostas de fazer, não é? Gosto muito de comunicar com as pessoas. Não é? Isso é muito importante. Ricardo, um grande abraço. Obrigado, Zé. Para ti é até amanhã. Exatamente, até amanhã. E vamos nos encontrar no dia 20. Exatamente. Ricardo, um abraço. Até lá. Um abraço.